começar tudo de novo. Vai lá, né? Fala. E galerinha, Não, eu falo. Oi, galerinha. Mais um vídeo de Play Dove comer manolada. Fala aí, Lara. Fala aí. e meu irmão também tá gravando. Mas você pode entrar Quanto com BR Macedo de Play Dove no YouTube. Quer dizer, você pode aceitar. A rainha da mais. Aí você escreve no YouTube. A rainha da massinha. A rainha da massinha. Tô vendo que a gente tá fazendo um trem, que não sei o nome. Um arco-íris. Tá partindo um pedacinho, fazendo um arco-íris que é verde, azul e laranja. Que laranja aqui? Aqui. Amarelo. É azul e laranja. Não sei o que bom. Verde. Baixa aí, Luiz. Não. Tá parecida a voz aqui, tô escutando. Vou gravar você, mano. Não grava. Não. Então, pai aí, ó. Vou gravar você. Que casquinha de sorvete? Ó, mano, tô virando pra cá, ó. Ai, bosta. Fala alguma coisa aí, né, Mas agora, gente, a gente vai fazer um negócio super legal. Um arco-íris. Um arco-íris, já fiz o arco-íris. Fala, Lalo. Agora a gente vai partir no meio, tirar esse pedacinho e partir aqui.